pouquinho de cimento finalizado aqui para pintura, ou melhor, vamos agora entrar com acabamento para pintura, né? Agora a gente vai entrar com uma lixinha aqui só para quebrar os ressaltos desses detalhes que nós fizemos. E a pintura que nós vamos fazer, galera, após aqui a entrar com a lixa, eu vou fazer uma aplicação do prime, certo? Como fundo. Depois eu vou pintar ele todo de preto.